Hoje fiz este prato, benzinha, cheio de liberdade, igualdade e fraternidade, em homenagem ao grande arquiteto. Opa, pensei que tinhas cortado relações com o Tavares depois da bronca. O pai está a referir-se ao grande arquiteto, ao lado de cima. Sejas parvo, António Sérgio. É a tua mãe a fazer uma piada de esquerda. Como é que se chama isso que vamos comer? Chama-se... Hã? Não há bem de aprenderes os códigos, tu não aprendes nada olheirento, pá. Mais valia não teres... Bom, isto é vitela a grão-mestre com batatas à pedreira livre. Está giro. Está giro. Sabes que afinal não consegui o lugar na administração do hospital, pá. Oh, Catarina, tinhas-me dito antes. Eu falava com o vice. Qual vice? O vice da nossa loja, da... Ah, é? Irregular, minha querida. Não sabia. Diz, puto. Mãe. Sim? Fresquinha? Uhum. Da torneira ao mineral. Sacanado, puto, está cada vez melhor em códigos. António Sérgio, passava ao teu irmão, pá. Maravilhoso. Sabes que o miúdo foi eleito presidente da Associação de Estudantes lá no colégio. Puta, tenho tanto orgulho em ti. Ao contrário de certos. Sabes o que é que o teu poizinho te vai fazer? Amanhã mesmo, pai. Vai-te oferecer um destes. Queres? Olha lá. Então que o cão não entrou no lado? O cão não ladrava? Oh. Claro. O passarinho não piava? Tu e o bicho? A catatua não voava? E o bicho? O bicho, minha querida. Sabes qual é o nosso problema? Falta-nos um ministro. A gente, se não tem ministro no governo, não podemos fazer nem solidariedade, nem fraternidade, não podemos fazer nada. Mas que vai ser um dos nossos. Mas quem? O coiso está na lama. O outro está no coiso. O coiso está para o rato. O... Está na coisa. Só se... Olá. Homenzinha. O que é que faz amanhã? Nada. Quer estagiar no Ministério? Está bem. Está feito. Catarina, passa-me aí o... Agradeço a Deus, nosso Senhor Jesus Cristo e ao nosso bom Senhor. Estamos aqui reunidos, eu, a minha querida mulher e os meus adorados 5 filhos. Eu era para ter tido mais 1 ou 2, mas estou grato que nosso Senhor Jesus Cristo e o nosso bom Senhor me deu. A família reunida à volta desta refeição. Que foi caríssimo. Mas eu não me importo, porque eu sou um escravo da família, em especial da minha santa mulher, que gasta o dinheiro todo e não faz nada. Mas não é por causa disso que eu vou proibir de sair como turista, porque eu sou um escravo da família e do trabalho. Claro que esta maravilhosa refeição se deve a Deus Nosso Senhor Jesus Cristo e ao nosso bom Senhor, mas também ao facto de não ter sido descoberto o offshore onde a empresa da nossa querida família limpou o dinheiro para poder assim poupar e ter mais para oferecer à obra de Deus. Estou a olhar para este bife tártar. Este bife tártar faz-me lembrar o corpo em ferida, todo rasgado, do primo Albuquerque Quimelo. Eu não queria fazer aquilo. Era o melhor amigo primo que eu tinha. Mas a parte dele da empresa ainda era mais impossível como esse ou não, que a gente vai todos beber aqui na mesa. Mas foi devido à dedicação ao trabalho que felizmente tive dinheiro para uma dádiva de ao inspetor que descobriu que tudo não passou de um acidente. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Oh, pai, a comparação do bife tártaro com o tio Albuquerque ainda foi mais espetacular que a de ontem, com o Cherno.